Se alguém quiser comprar materiais de luta, assim como camisetas do evento, você pode estar comprando aquela casinha perto da saída. If anyone wants to buy fighting gear or the shirt of the enemies, you can buy that at the booth next to the lady. O almoço está sendo servido para os atletas no piso do meio do ginásio. Logo atrás. ¡Vamos, Aldo! ¡Vamos! ¡Eso!
vencedor é Aldo Vilalba, do Paraguai. Aldo Vilalba, do Paraguai.